Caros compatriota, boa noite, bom dia, boa tarde. E depende no país onde é que vou encontrar, nem precisa um momento. Não parece a vós publicamente, suma aqui de bom conhecimento, não tem estado na trabalhar fora, nem momento de rede social, mas está justificar realmente para não parecer. A nós é espaço para nós, uma na nova abertura de novo vídeo, sempre nota considerar como e um espaço de trabalho para nós e com um espaço de bem incomoda simplesmente a voz que está acompanhando ou a voz que está ouvindo, para não bater passa simplesmente a ligar boa tensão, fazer com que vou ficar permanentemente preocupado com informações. Que nota disse para a voz. A nós, irmãos patriota, a mim como um ativista pan-africano, nunca tenho nenhuma intenção de bater bem tudo ora publicamente, dar de a voz, de tentar disse voz, falar voz, que é que real. A voz tudo, vou ter noção, vou ter conhecimento de situação que no país não vive. Cada um guineense tem noção. País que não tem a OAS, como é que o país está no governado, qual tipo de governante que Guiné tem a OAS e para quem que auto-intitula, que auto-proclama como governante representante do povo guineense. Então pensa, quer a boca está na diáspora e suma a boca está na Guiné-Bissau, sempre a nós nos cita na nossa intervenção de como. E a nós tudo não tem responsabilidade com a Guiné-Bissau. Que não me se fala voz? Não me se fala voz de como? É vídeo. E minha inteira responsabilidade é vídeo. E não produzido a os dia 25 de abril de 2022. A os e segunda-feira. É vídeo e concerna absolutamente responsabilidade a cidadão e ativista pan-africano e presidente de Irmãos Patriotas que está chamado
flintu giallo di pina. Embora non tenga alimenti che sta lavorando con me, ma che nunca è che presenta se cara pubblicamente e che niente si consiglia, non assume na integra responsabilità di comunicazione che non preferì né precisa momento. E comunicazione, non ripeti, e di mia intera responsabilità. Ora che noi non decidiamo realmente non bim per difendere un povo, per difendere democrazia, per difendere un paese, non tenga consa primero se bi a noi si king, dinde che non sai, dinde che non bim, dinde che non abai. E a noi non toma sempre un posizione a 7 anni e mezzo ne caminhada ali. Na posição e muito claro. Sempre não conta guineenses como na defender um povo, boa vida que está fazendo sentido. E a nós não entende como não vida e que está fazendo sentido e que é preciso nenhum guineense para lamentar de acontecimento que podia acontecer com nós. Para mim é um caminho que a nós não cuide e um caminho que a nós sempre não determina e não convicção, até importante, concerna absolutamente só a nós. Pabia, a noi non si vicuma, pa difende qualquer povo e tenesse custo e tenesse sacrificio. E a noi non capo de cedo exceção né tipos de matéria. A noi non bilde a os, pabia, a noi non cata reagir nunca pa via emocional. Non a repetir, a noi non cata bilde na redes sociais pa reagir pa via emocional. Ou para sentimentos de tal ou tal, não. A nós homens de convicção, sempre não fala voz como a nós operacional. Se bom isso, para não debater na democracia, para não papiar na democracia, e tem que ser que gente preparado, gente consciente que está certa realmente a democracia. Mas se não tem gente caos, que auto-intitula, que auto-proclama, que não governa o país, suma uma russi-soco, com tudo que esse grupo, a nós não entendemos como, nunca não capuribim combatê-los para via democrata, para via e cata justifica, para via próprio que grupo que reconhece nunca a democracia. Basta e fácil, olha, se andança ao longo de 10 anos, tudo feito na base de inconstitucionalidade. Ora, quando anda na base de inconstitucionalidade, e porque está na massa tudo lei de país, e porque vou fazer de conta como a boca lei, a boca constituição de própria que república. Então, nós não entendemos como, se ele entende como, ele que é dono de constituição de república de Guiné-Bissau, ele é o único alguém que pode papiar mais alto, ele que pude disse forças de estrangeiro para instalar eles dentro de Guiné. Então, a partir de hoje, a partir de meia-noite, hora de Guiné-Bissau, na passa é mensagem, mensagem que vem próprio de Guiné-Bissau e a nós não tratar com toda a responsabilidade e não assumir. E ora que tem algumas consequências depois de uma pronunciação que não pronunciar na rede social, não assume inteira responsabilidade. Suma que você vê, a mim está vive na França. França é um país onde é que eu pude papiar algo que pode incitar violência num país, convocar na justiça ali, é por justiça, por punir. A mim, consciente de que lá, a mim, lúcido, não se vê, para ver o que é que manda, bem, não é preciso momento, para enchomar nós irmãos a atenção que nos acompanham, aqueles que nos vêm de ouvir depois, para poder ter noção de onde é que nós não entra, onde é que nós não vai, e qual que atitude, qual que nascido no comportamento perante nós irmãos que estão na Guiné, que nos vive na extrema dificuldade, na extrema pobreza, na extrema miséria, e com uma situação de país estagnado, um país que tem nem beira, nem era nem beira. Então, portanto, a nós não sabe o que é que te ensino. O que é que nós decidimos pronunciar? E de como? Meia-noite da os, nós pedimos tudo guineense
Que se vil que está perto úmaro de distância de úmaro. É mensagem e bem de Guiné-Bissau. Nona pedi, nona repeti. Todo cidadãos guineense, kika militar, kika segurança, pé distância da próxima de úmaro. Pabia ordem, cano sempre não conta guineenses como momento a outro, nona pul na lugar e a mim, na assumi inteira responsabilidade se algo acontecer na Guiné-Bissau, nunca encana arrependi e na volta a de publicamente, na assumi minha total responsabilidade na queca na papia. Na repite, tudo guineense que ca militar, tudo guineense que ca segurança, boa afasta de úmaro se socou. Pabia, de que manda nona pedir vos? Pabia de como? E pode ter danos colateral sobre a voz que pode estar ao pé de úmaro. Boa evita de aproximar de úmaro, boa longe-se de úmaro se boceta. Para ver chega o momento, o país tem que libertar. O país tem que libertar, para ver o país recuperar, úmaro toma o país não para via democrata. E foi uma simples eleição de forma travesti. Que a eleição... Kika ganha, então automaticamente, aquilo faz com que a nós não decidir a tomar decisão e não decidir colaborar com aqueles que estão no país, que a nós não se vê como e patriotas. Não repetir, tudo guineense, a os que está trabalhando na presidência da república, que está no palácio, boa longe-se de úmaro, boa para a próxima de úmaro. Cabo bem falar com uma boca avisado. A nós não nos chama atenção. Para ver a nós não se vê com uma. E chega o momento de resgatar o país. E chega o momento de patriotas realmente entrar em ação. Aqueles que entendem como realmente Guiné que tem homens, homens preparados para recuperar a soberania de Guiné. Para se não desengana. Homens preparados tem no país e homens preparados na recuperar Guiné-Bissau. E a nós... não assumir no papel e a nós tudo o que é necessário para fazer em termos internacional a nós não está dependendo de recursos financeiros de nenhum político de Guiné-Bissau. A nós não a fazer tudo corredores, não andar o que é necessário, não mostrar a comunidade internacional de como realmente o que é que não passa na Guiné-Bissau. E um grupo que toma poder, um grupo de traficantes que sequestra o Estado a os para ver o Estado de Guiné e um Estado que não é controlado por um grupo de traficantes e droga que não funciona dentro de estrutura própria do Estado de Guiné-Bissau. É tudo guineense tem que pôr isso na sua cabeça. Se não analisa muito bem, ao longo de 10 anos é percurso de úmaro e um percurso que está não controlado para um barão, um grande barão de droga que sequestra o país, que tem estado, que infiltra na todas as instituições da República, que faz com que mangas de guineense coça papia, mas é toda, o que é que não passa dentro do país? É cala, é capuri papia, para é teme, é ter medo de ser vida, para ver de como, a nós não se vê como, comportamento de crime organizado e de traficantes de droga. E tem e tá a linha que perda de vida eles suma que você vê e gente que está reagir para via de violência. Então portanto é atenção que nós chama guineenses, não é, irmão, botou mal muito sério para via nunca tem necessidade pessoal de vir rede social de criar um fake news ou de criar um pânico na sociedade e ganha forma de ser a mim um homem de terreno. A mim um operacional, a mim um panafricanista que está defende, ora que momento de defender democracia de forma real, de que democracia na papiado dele de forma real, na bem sim senhor de forma real, na defender. Mas ora que não na combate um grupo de criminoso, um grupo de narcotraficantes, um grupo de terrorista que sedia país a os, que sequestra país, nunca podia utilizar métodos democrata para e um método e um perda de tempo para a nós não se forma de atuação
nunca reconheci democracia e nunca eles aceita realmente como poder e tem que conquistar por via democrata e instituições de república tem que trabalhar de forma democrata, separação de poder tem que trabalhar de forma democrata. E o que é que não acontece na Guiné-Bissau? Vindas de tropas que têm estado na entrada, aliás, que nem trabalham diz há muito tempo, e um trabalho que não, não se vê, e tem estado na Peraruba, depois do resultado próprio de eleição presidencial na França, de processo poder acelerar o poder. É um processo que tem muito a ver com a questão geopolítica próprio de África do Oeste, maneira que você vê. O que é que manda a nós não passe liaos? E bom para você ver como uma Rossisoko e tem que combatido e tem que pudo na repetição segurança física em causa na Guiné-Bissau. Essa é uma determinação, essa que na papia irreal e tem que ser de uma forma coordenada para servir de lição a qualquer alguém que me tomar o poder para via de arma na Guiné-Bissau. Patriota, ordens dado para vós e cabe a vós pôr o plano em prática para resgatar a Guiné de uma vez para sempre, para guineenses e guineenses poder viver na paz e sossego e tranquilidade, para cada guineense poder encontrar uma vida melhor, para o país poder ser um país soberano, livre, onde que não haja filhos na crescer na paz e na sossego. Para aquilo a sério, e preciso uma ação realmente de homens patriotas que a nós não confia nele, que a mim, a partir da os, de uma maneira que me fala a vós, a partir de meia-noite, hora de Guiné-Bissau, não pedi, não na pedi, tudo civis que cá militar, tudo que cá segurança, de afastar de Úmaro Sissoko Embalo. Essa informação, vou tomar sério, no cabine de como e na, não na prevenir. Úmaro Sissoko e cá não escapa nunca. Todo jogo que está na jogar e cá não escapa. Úmaro está dentro de Guiné-Bissau e não acaba de entender como a Guiné-Bissau e como um país que está chegando a tomar o face que comeste para um homem que nunca deu Guiné-Bissau nada, que nunca faz Guiné-Bissau nada e que pode ser dono, Guiné-Bissau que pode ser si propriedade. Então, portanto, a mim, a os Flinto Diallo de Pina, não assumi total responsabilidade na minha comunicação. É comunicação e concerna somente a mim e minha inteira responsabilidade. A mim que nunca está mandado para ninguém, a mim tem equipa que está trabalhando aquela, uma equipa muito sério, muito sereno, de gente altamente responsável, e aquilo que faz com que não está passando na rede social, para maneira que guineenses poder pensar. Então, portanto, essa informação vou tomar sério. Não na papel de questão geopolítica estratégica própria na nossa sub-região. E próprio Mamadou Doumbia, de Guiné-Conakry, e tem informação que a nós não se vê de como, Úmaro está a julgar um jogo na Guiné-Bissau, depois, para bem ajudar neutralizar Mamadou Doumbia na Guiné-Conakry. Úmaro Sissoko tem estado a julgar um jogo, depois, para tentar julgar forma de neutralizar a Assimi Goïta na Mali. E me ser um campeão, maneira que o Francisco está a falar, no trabalho que nós temos feito, e aquilo com que, aquilo que põe, que forças tem estado na entrada, sem autorização de, no Parlamento, que alguém, que instituição, que decreta realmente como, sim, a nós não autoriza a vinda de força estrangeira na Guiné-Bissau. Então, e portanto, essa vou tomar a informação sério, vou fazer Úmaro Sissoko para ir olhar o vídeo, para perceber quem que não mandar a informação de como nunca é que não escapa o que pensa na Guiné-Bissau. E pude pôr todo tipo de armamento ao lado de céu e que não escapa. A nós não chamar a atenção e que se tove, mas não chega no momento que tudo não pude em prática. Para guineenses poder ter paz, para poder ter sossego e tranquilidade própria na Guiné-Bissau. E que é possível que é que não aconteça na Guiné-Bissau? Úmaro tem estado na julga um jogo que não põe manga de gente que está à volta dele, perigo de ser vida.
nós não acaba de chamar boa atenção ali. Aqueles que se viu, não repite, boa afastar de Umaru Sissoko em balo. Aqueles que civil, que militares, boa afastar ao lado de Umaru Sissoko em balo. E a nós não chamar atenção mais uma vez. Patriotas, vou posicionar na direção do aeroporto, vou posicionar na zona de Volta do Sol e na zona que te dá acesso a zona que te dá acesso a Chada, vou posicionar. Fabia, momento e muito sério, vou tentar ser muito discreto para cada na vista de que qualquer intenção que a nós sempre não chama uma se socorre com uma qualquer não intenção e que a nós não é fácil para perceber com uma ele que é democrata e que pode combater para via democrata. Combater uma rua para via democrata e uma mera perda de tempo. E uma mera perda de tempo, país que não consegui ganhar absolutamente nada com isso, para via próprio Umaru Sissoko e por parar o resultado de eleição legislativa que na bin e por parar criar pânico na durante na período de campanha de legislativa para poder ter argumentação de ação em prática. E a nós, nomes de não operação para poder ser o mais rapidamente possível e para guineenses poder encontrar paz e tranquilidade próprio na Guiné-Bissau. Pabia, no momento de campanha que na bin legislativa, Umaru prepara um grupo de milícia que na bata cria pânico de noite perante na momentos de regresso de alguns partidos que na riba de ser campanha. Então, portanto, estratégia está montado que alguns cidadãos de Guiné-Conakry que estão na Guiné-Bissau, são alguns senegaleses que estão na Guiné-Bissau, forma de como é que a Nabata atua para criar pânico e preciso muito atenção na campanha que na bin, no castali, na face fake news. No castali, não na repetir, não fake news. Se vou analisar muito bem, certos de não comunicação, está bem acaba de sério que Kika nós não tem estado na comunicar e que não irmãos, outros não irmãos têm estado na comunicar. Ante a campanha que na bin de legislativa, Umaru põe tudo um sistema no lugar para bem perturbar a campanha, que não cria pânico, que não faz com que cidadãos escapem participativo na campanha, hora que eles são chegar para e tomar resultado e falar com esse partido que ganha. Então, vou fazer muita atenção na comunicação que a nós não fazemos. E um coisa que preparado, e um coisa que pudo no lugar, e que estão só de tempo para ir implementar, para ir pôr em serviço de próprio se benefício. Então, portanto, essa é uma estratégia que ele preparar, que tem estado na preparar, e na dúvida tudo pontos estratégicos de país, regiões, de que algumas milícias têm estado já nem momento na procurar qualquer caminho, qualquer caminhos, zonas artérias, de que partidos na passa que massa para poder criar pânico, para criar algum tumulto que poder desestabilizar a própria eleição legislativa que na vim. Esse é um projeto que tem, né, que montado, mas o Maru que tem noção como tudo que aqui na monta, a não sentado ali, não está tendo informação de qual que se estratégia e qual que jogo que na prepara lá no país. Não na repeti novamente, não cana cansa, chama voz é atenção ali. A boqui cidadão guineense, a boqui civil, a boca que está porta arma de fogo, a boca que é militar, a boca que é segurança, afasta de Umaru Sissoko. Nona pediu, afasta de Umaru Sissoko. Para ver momento e muito sério, momento e muito sério, vinda de forças que Umaru na tenta introduzir na Guiné-Bissau,
inatisse algo inédito na Guiné-Bissau. E a nós, no objetivo e de alerta que se viz que está ao lado do humano, de poder afastar para ver hora e sério, momento e sério, para pior de um povo e que só parse publicamente, mas sim e poupar-se, você vê que é com a defender. E portanto, minha irmãos, ele que manda, últimos tempos, um suspende minha aparição na todo tipo de festivo, um suspende minha aparecimento público na todo lugares onde que guineenses está, para questões de segurança, que chamado, para ver nona passa para outra fase que o país na vincunça atravessa. É fase que o país na passa, que não na passa nele, e na sede uma fase muito decisivo, e na sede uma fase de uma determinação e de homens que gabarito realmente de patriota, homens que catou olhado, homens invisíveis, mas que estão na operação, hora que dia chega, a postura, bom acabar de acreditar como realmente não comunicação nunca foi em vão, afinal não comunicação e tem esse sentido, não comunicação e que está nem telecomandado, nem que está teleguiado, nem e que está pagado, mas sim e uma comunicação feita na base de patriotismo e de guineenses patriotas que está dentro próprio de nossa estrutura, de nossa segurança, de nosso país e suma na força de defesa de nosso país. Então, portanto, e bom para guineenses tomar é comunicação sério, e com fake news. E uma realidade, guineenses não vive ao longo de 10 anos mangas de coisas que passam na Guiné. A voz tudo e testemunho de realidade de que é que acontece na Guiné-Bissau. E com fake news, vou tomar sério, minha irmãos, nunca tenho necessidade de vir publicamente só para ver um grupo de forças estrangeiras entrar em Guiné-Bissau, bem para via emocional. Não. Nunca está funcionando para via emocional. A mim está vivendo num país. Ora que eu faço uma comunicação e confrontou com que vídeo na tribunal, buna barra responde, buna conta eles para via que manda, vou fazer um vídeo daquilo, vou meter na rede social, e não falou buna cita violência. Não. Cá está na cita violência. Está na da ordem que recebi para dar uma ordem de poder abandonar o país se seta a troca de si próprio integridade física. E não cuide duas coisas, e cuide ou presta serviço ao Maquisal, ou e cuide presta serviço à CDAO, ou e cuide outro destino. A nós, és que não politice, não cana prolonga mais do que és, porque é comunicação. E muito importante, é comunicação não assumir na íntegra, nunca não retira nenhum vírgula. A nós, se pode ouvir, praticamente há 7 anos e meio que nós estamos a caminhar ali, nenhum dia que até nenhum guineense cobino no papel uma coisa para amanhã, depois de 3 dias, não vim pedir desculpa. Aquilo é que não forma de ser. Não. Aquilo é ninguém que não olha aquilo. Não assume tudo consequências que podem vir sobre uma pessoa. Para não luta e cá para gente engabando para gostar de nós. Não. Não luta tem a ver com nos filhos. Não luta tem a ver com nos jovens. Não luta tem a ver com o desenvolvimento de nosso país. Não luta tem a ver para pôr Guiné-Bissau no contexto internacional de globalização com o mundo a os na exige. Para aquilo é sério e tem que ser com homens e mulheres que capacidade de poder exercer função de Estado com toda a humildade de que cada quem reconhece realmente de como instituições de república e tem separação de poder. Ninguém que pode ser o super-homem num país. Ninguém que pode tomar determinação, que bater da ordem a qualquer alguém só para via de como ele e autoproclamar presidente de república. A nós sempre não conta. Solução não a repetir. E para pôr segurança de humano em causa na Guiné-Bissau e cá na tarde não na pula em causa a mim flinto na assumir minha ação na rede social e através de informação que tem. Tem para aquilo, não na para ali, não cá na avança,
suma que de hábito não cana avança mais, não na repetir. Tudo civil que está perto, uma rucisoco em balo, boa afasta de uma rucisoco em balo. Boa afasta de uma rucisoco, aguarda de próprio bovida. Boa afasta de uma rucisoco em balo, aguarda de próprio bovida. És que não na pronúncia, quem que me se tomar como fake news, vai tomar aquilo esse problema. Quem que me se tomar sério, vai tomar sério. A nós não pronuncia tempo na dano razão. Não chamava atenção na Addis Abeba, na Etiópia, de Kuma, Papara Umaru, na 2017. Não chamava atenção, não fala guineenses. Se boca para Umaru, na futuro e na tem consequências. Aos, boa de andeg no chiga. Aos, pátria Umaru, e tem que ser com força, para via com força que entra lá, e força que na tirá-la. Para via democrata, para cada um guineense diz que se lá. E que é possível. Para via democrata, e que é possível para via um homem que nunca reconheci democracia. E que pude combatido karma de democracia. Não. E que pude combatido karma de democracia para via e que aceitar e que reconhecer. Então, portanto, que via que ele cuide e que guineenses rejeitar a canto tempo e ele que não ia abrir braço para acolher aquele, ele que não recebeu aquele. Minha irmãos, bom, fica tranquilo. Não mames que está na Guiné-Bissau. Vou ficar tranquilo. Tudo o que o Umaru fazer e não pagar, vídeos a os está correr na rede social. Tudo o guineense não tem acesso a vídeo de que o Umaru permitir Guiné-Bissau tragédia e não receber tragédia. Maneira sempre que não conta a voz. E aqueles que acompanham o Umaru naquele caminho de tragédia não conta a voz. E nascer de uma tragédia coletiva. Vou preparar essa nova era que Guiné entra nela, era de TC, força estrangeiro para instalar na Guiné-Bissau, assim serviço, assim proteção, de poder fazer kikimiste de tudo guineense, de tudo recursos naturais de Guiné-Bissau. Patriota, ordem dado e para cada quem assumir. A partir de meia-noite, hora de Bissau, para que ninguém. Kika militar, kika segurança perto do Umaru, boa afasta do Umaru. Não cabe tempo determinado que algo podia acontecer, boa afasta completamente de Umaru Sissoko. É ordem e bem, e a nós não na passar, de forma que não te indico, mas não na passar. E a mim, não assumi tudo consequências que podia bem acontecer, nunca não tenho nenhum problema de assumir consequências. E portanto, minha integridade física, qualquer guineense para que preocupa com aquilo. Aquilo concerna a mim só e a mim que minha cabeça e mais ninguém. Então, portanto, não na para para ali. É luta e não continua e a não sai vitorioso ali. Abraço para todos os irmãos patriotas que estão a preparar de forma séria e responsável a operação que a nós não desencadeia. Que não batiza Operação Tragédia. Bom, muito obrigado a todos vós.